Olá, sejam bem-vindos e bem-vindas ao Portal Aba Digital. Espero que estejam bem. Vamos continuar cuidando da saúde. Se sair de casa, use a máscara. Evite a aglomeração. Somos seres muito criativos. Temos uma lista de tarefas para serem cumpridas até 2030. O que podemos fazer para ajudar e proteger o nosso planeta Terra? Separei um trecho do vídeo A Maior Aula do Mundo para assistirmos e nos inspirarmos. A Organização das Nações Unidas. Ela acaba de anunciar as metas globais para o desenvolvimento sustentável. São 17 metas desenvolvidas para proteger o planeta das mudanças climáticas e tornar o mundo mais seguro, com mais igualdade e justiça para todos. Precisamos alcançar essas metas até 2030. O bom de ter um plano é que podemos acompanhar nosso progresso ao longo do caminho. 2030 não está tão longe. Por isso, precisamos incentivar uns aos outros usando a nossa imaginação. Podemos começar tornando essas metas conhecidas. Por isso, aprenda e fale para todo mundo sobre elas. E peça a cada um que também conte para os outros. Depois, e é aí que a coisa fica interessante. Veja o que você pode fazer para ajudar de verdade. Uma maneira de ajudar e proteger o planeta é não desperdiçar comida, água ou eletricidade. Também podemos fazer a diferença defendendo pessoas tratadas injustamente e respeitando os direitos humanos. Podemos ajudar e proteger o nosso planeta Terra de diversas maneiras. Precisamos de novas ideias e novas formas de agir. Não desperdiçar água, comida, eletricidade. Vamos imaginar para incentivar uns aos outros? Vamos pensar o que podemos criar? No site Programa E, vamos resolver juntos os labirintos? Labirinto 9. Observe o labirinto. Agora temos o comando repita cinza. Quando o comando está cinza, não podemos apagá-lo. Precisamos usar este comando. Somos o pássaro vermelho e temos que chegar até o porco verde. Quais comandos vamos escolher? Observe o labirinto. O pássaro precisa andar 2 quadrados e virar. Depois, anda mais 2 quadrados e vira. E ainda, para chegar até o porco, precisa andar 2 quadrados e virar. Estes comandos vão se repetir por 3 vezes. Então, dentro do repita cinza, vamos colocar 2 avance e 1 vire à direita. E repetirá 3 vezes. Este comando. Parabéns! Completamos o desafio. Clique em continuar. Labirinto 10. Observe o labirinto. Nos comandos, temos um comando novo, rosa. Repetir até chegar no porco. Quais comandos vamos escolher? Escolha repetir até o porco e dentro, avance. O comando irá repetir o avance até chegar no porco. Clique em executar. Parabéns! Completamos o desafio. Não desista! Quando clicamos em executar, conseguimos observar onde está o pássaro vermelho e quais serão os próximos comandos.
Clique no Labirinto 11. Pense, resolva. Escolha os comandos que estão faltando e clique em Executar. Vamos fazer até o Labirinto 15? Não desista! No próximo vídeo, vamos resolver juntos os labirintos. Lave as mãos. Se sair de casa, use a máscara. Evite a aglomeração. Cuide de você e de quem está perto de você. Nos acompanhe. Portal Aba Digital. Até mais!